Entrou em vigor desde o dia 1º de janeiro de 2020 a redução do ICMS do gás de cozinha. No início de dezembro, a Assembleia Legislativa do Maranhão aprovou o projeto de lei do governo do estado com uma série de medidas de caráter econômico. Entre elas, está a redução do imposto do gás de cozinha. A ideia é ajudar a reduzir o preço final para o consumidor. O preço médio do gás de cozinha aqui em Presidente Dutra é cerca de R$ 80,00. Para o consumidor local sentir essa diferença, ele vai ter que esperar um pouquinho, cerca de 15 dias, como informou o proprietário dessa distribuidora. Com a nova lei, a alíquota do ICMS do gás cai de 18% para 14%, o que significa uma redução de 22%. Isso vale tanto para o botijão de gás quanto para o gás encanado. A alíquota do ICMS é um dos itens que compõe o preço do gás. Portanto, quando ela cai, a tendência é que o preço para o consumidor final também tenha redução.